Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui no período da noite, certo? Ok? Espero estar conseguindo algo para vocês. Para quem ainda não assistiu o vídeo durante o dia, assiste aí que vai estar aqui. O link vai estar aqui na descrição do vídeo, ok? Tá? Para quem conhece aqui, aqui é a vila, certo? Então agora à noite espero estar obtendo mais comunicações e algo aqui no local, porque há muito tempo isso aqui foi uma vila onde pessoas moraram aqui, viveram aqui no local, certo? Hoje quem passa aqui diz que o local é assombrado, certo? Já tive várias filmagens aqui, assistam aí no canal, certo? Tem muitos vídeos aí, pessoal, dá uma força, certo? E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tá posicionando aqui, tá, pessoal? Cara, tem umas árvores bem obscuras lá no fundo que vocês não têm noção. Eu já cheguei a gravar lá, tá? Bom, é isso. Pra quem assistiu aí durante o dia, viu a dificuldade que é de chegar aqui no local, certo? Cara, tem alguns bichos aqui incomodando. Cara, e olha o tamanho desse besouro. Olha isso. Pra vocês verem. Os bichos vêm aqui nos olhos, cara, atrapalha demais, pessoal, bate em tudo que é lugar. Não é fácil gravar num lugar desse, e pra quem viu aí, a dificuldade de chegar no local. E também a situação que tá, cara, é perigoso aqui, tá? Mesmo assim eu vou estar filmando aqui no local, certo? É perigoso aqui demais a situação que tá. Cara, isso pode vir abaixo, não é legal, certo? Ainda tem a marca aqui do... Tá vendo que eu pisei aqui, ó? Olha isso, cara, é impressionante. Fico pensando aquela porta lacrada ali. Vou estar fazendo o mesmo caminho que eu fiz durante o dia, ok? Opa, cara, que estranho, parecia ter visto algo aqui. Pode ter sido, pessoal, quero mostrar pra vocês, acabo soltando a lanterna de peito. Pode ser isso aqui, tá? Esse reboque aí, esse reboco que eu passei assim, devia ter visto algo aqui, mas eu vi algo aqui escuro aqui nesse local. Há um vulto aí, certo? Ainda lembro aqui daquela torneira que tinha aqui. Aqui, pessoal, tinha uma torneira, pra quem ainda não conhece os vídeos, tinha uma torneira aqui, cara, ela abriu sozinha aqui. Cara, foi impressionante aqui as coisas. Opa, cara, que barulho estranho ali, ó. Bom, o local aqui é grande, tá, pessoal?
O local é grande e eu não posso demorar muito aqui. Cara, dá uma olhada nessas árvores. Cara, é muito sinistro isso aqui, pessoal. Olha isso. Opa, cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso na minha frente aqui, ó. Cara, impressionante, pessoal. Impressionante isso. Ai, cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara, dá uma olhada, pessoal. Tô arrepiado, cara, dá uma olhada nisso. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou estar ligando aqui o aparelho, certo? Vou desligar aqui a lanterna de peito. Ficar só com a de testa, deixa eu arrumar aqui certinho, certo? Vou estar ligando aqui o K2. Cara, impressionante. E olha aqui a porta lacrada. Cara, vocês não têm noção do sentimento que é. Olha aqui, pessoal, tô arrepiado. Olha aqui, ó. Olha isso, enruga aqui no local, tá? Eu peço que vós se comunique comigo através desse aparelho. Existe algo aqui? Entre em comunicação comigo. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Se comunique comigo através desse aparelho. Opa, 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 opa. Opa, cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Eu tô desligando o aparelho aqui, tá? Não houve uma comunicação, mas olha isso, ó. Olha isso, olha isso, cara. Impressionante, pessoal. Cara, olha isso, olha isso. Minha nossa, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha, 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 olha. Opa, cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso na minha frente aqui, ó. Cara, impressionante. Cara, impressionante, pessoal. E olha isso. Olha isso pra vocês verem. Cara, olha isso. Opa, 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 opa. Abelha me atacando aqui, pessoal. Cara, vocês não têm noção. Muitos bichos vêm aqui na lanterna. Não é fácil. Cara, cê é louco. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa.
Vou estar me aproximando aqui agora, pessoal. Tá? Vou virar aqui a câmera pra mim. Pessoal, vocês não têm noção. Aqui, nesse local, certo? Durante o dia, certo? Pra quem assistiu, viu que aqui nesse lugar aqui, pessoal, a janela teve sim uma manifestação. Cara, e foi impressionante. O meu sentimento aqui tá forte. O meu sentimento está forte aqui no local. Opa. Olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Dá uma olhada. Cara do céu. Opa. Cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara, cê é louco. Eu vou estar entrando aí agora. Licença aqui do local. Cara, impressionante, pessoal. Foi impressionante. Toma muito cuidado aqui no chão, certo? Que aqui é perigoso demais, pessoal. E se algo se manifestar aqui no local, não é legal, certo? Opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Cara, cê é louco. Opa. Ai, minha nossa. Minha cabeça começou a doer aqui, vocês não têm noção. Cara, que calafrio. Isso aqui não tava aqui, ó. Opa. Cara, olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Opa. Cara, eu vi algo aqui ao meu lado. Escuta, cara, impressionante, pessoal. Eu vou estar retornando aqui agora. Cara, impressionante. Só pra informar vocês, tá? Lá onde vocês estão levando luz acesa lá, ó. Tá? Ali é um morador, certo? Cara, foi impressionante que essas janelas. Você é louco. Opa! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Olha isso, pessoal! Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara! Ah,
E olha isso, olha isso. Opa. Impressionante, pessoal, olha isso. Cara, minhas canelas estão tá arrepiadas, cara. Cara, é impressionante. Cara, foi impressionante, tá, pessoal? Eu fiz um corte ali pra mim poder trocar a lanterna. Aquela lanterna já tava fraca, não tava ajudando muito. Peguei a outra lanterna, que é a minha lanterna antiga, certo? Tá? Agora sim a gente tem uma hiper mega lanterna aqui de testa, apesar que tá meio solto aqui, certo? Mas é isso, continuando aqui com a filmagem. Fortes dores no estômago aqui. Senti um pouco de dor de cabeça ali dentro, pessoal. Tá? Como eu passei um tempo aqui agora, foi bem pouco, foi bem rápido. Fui só trocar aqui a lanterna de testa, certo? E é isso, continuando a filmagem aqui. Vou estar filmando mais dois lugares aqui na vila. Cara, minhas costas também começou a doer nesse exato momento, pra vocês terem uma ideia, tá? E é isso. Virar aqui. É isso aí, pessoal, continuando aqui agora. Cara, agora eu tô meio cismado, pessoal. Porque ali a casa já caiu mais que a metade. E com essas coisas, pra quem lembra de uma abertura que eu fiz ali na frente, que a janela voou nas minhas costas, cara, não é legal. Tá uma lua ali, ó, que vocês não tem noção. Olhar bem ao chão aqui, como vocês assistiram aí durante o dia, certo? Aqui no local tem muitos buracos e choveu novamente aqui, certo? Olha o tanto de carrapicho, para vocês terem uma ideia. Ficar parado não dá. Deixa eu conferir aqui o zoom, se não tá ampliado. Cara, mudei a lanterna de testa, eu fico perdendo a posição aqui, pessoal. É isso. Olha lá a janela que eu falei. Cara, é impressionante. Sem mais, eu vou estar entrando aqui agora, certo? Vou olhar aqui ao chão. Cara, eu vou falar pra vocês, não é fácil entrar num lugar desse, nessa forma, com o chão úmido e com a chuva do jeito que tá tendo aqui todo dia chovendo, certo? Vou falar pra vocês, isso pode vir abaixo. E lá dentro, pessoal, se isso cair, não dá tempo de correr. Não dá tempo, tá? É colocar a mão na cabeça e torcer, cara, pra que o pior não aconteça. Ok? É isso. Eu peço licença aqui do local. Olha como a parede está úmida. Cara, é complicado. É complicado, não é fácil entrar aqui. Tô pensando seriamente, eu tô aqui, olha isso, pessoal. Vou me afastar aqui novamente, certo? Olha isso, para que vocês entendam. Cara, essa lanterna de testa não tá numa posição legal aqui ajudando, hein? Vou ver se eu consigo posicionar melhor ela aqui. Pessoal, a parede tá assim, ó. Pra vocês terem uma ideia, a parede tá assim, ó. Tá assim, ó. Olha isso, ó. Ó a minha mão reta, olha a parede, ó. Vou afastar aqui. Mais uma vez, para vocês terem um ângulo aqui, ó. Olha isso, ó. Dá uma olhada, ó. Olha isso, ó. A parede, tipo, tombando. Cara, não é legal. Isso tá para desabar a qualquer momento. Eu vou ser rápido aqui, pessoal.
Opa, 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 escutei algo aqui ao meu lado. Temperatura é diferente aqui, pessoal. Opa, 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 cara. Espero que a câmera tenha pego, tá? Vou me afastar um pouco aqui. Cara, pessoal, eu escutei um barulho, eu falei, pronto, vem abaixo. Não é fácil estar nesse local aqui dessa forma, certo? Mas se isso aqui caiu, eu ainda dou um pulo pra cá. Só vai cair esses pedaços de madeira aqui em cima de mim, tá? Mas pelo menos o telhado maior, ele cai pra lá. Opa! Cara, eu encostei em minha mão, eu bati minha mão sem querer aqui agora. Eu bati minha mão sem querer, cara. Eu falo pra vocês, até os meus passos aqui eu tenho medo de trepidação aqui. E der mal aqui. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante, olha isso. Cara, não é fácil. Eu falo pra vocês, olha isso. Cara, eu entrei ali. Você é louco. Vou falar pra vocês, não. Cara, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante, cara. Olha isso, cara. Eu falo pra vocês, não, eu entro aí. Cara, e olha como é que tá essa casa. Não é legal, cara, me arrepia, vocês não têm noção. Cara, isso tá caindo, pessoal, dá uma olhada nisso, cara, ele tá inclinado. Essa casa tá pra cair a qualquer momento, vocês não têm noção. Ela tá pra cair a qualquer momento, cara, é muito perigoso, tá filmando aí. Eu vou tá indo lá pra outra casa, certo? Eu vou tá indo pra aquela outra lá. Pra finalizar esse vídeo. Eu faço um retorno aqui. Eu só não sei o tempo. E nesse tempo pode ser que eu volte aqui e não esteja mais aquela casa ali. Opa, escuta. Tem algo aqui próximo a minha. Opa, não é legal. Cheio de folha, assim é perigoso, cobra por baixo, tá, pessoal? Tem que olhar bem aqui. Cara, eu comecei a ver vulto aqui ao meu lado. Não é legal. Opa. Cara, que sentimento, pessoal. Opa. Cara, olha isso. Cara, foi impressionante, pessoal. Opa.
pá. Cara, fica esperto aqui no chão, tá? Porque não é legal. Opa, opa. Ai, eu tô falando. Eu senti algo aqui ao meu lado. Cara, vocês não têm noção. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, olha isso. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada como é que enruga o couro aqui, ó. Olha isso, ó, pra vocês. Escuta, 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 escuta. Pessoal, escuta, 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 escuta. Cara, tá estralando algo que vocês não têm noção. Opa, eu peço que vós se manifeste aqui na minha frente. Cara, e dá uma olhada nisso aqui. Cara do céu, olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, vocês não têm... Opa, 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 opa. Cara, cê é louco. Eu tô ficando até meio escuro aqui à vista, pessoal. É isso aí, pessoal. A vista ficou um pouco escura agora, tá? Eu tive que sair dali. Tive que sair dali. Cara, foi impressionante. Opa, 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 opa. Eu vou estar fazendo um retorno. Eu vou... Opa! Cara, tem algo aqui me atormentando, vocês não têm noção. Então não é legal, não é fácil. Muitas dores nas costas, na barriga, certo? Eu vou estar finalizando aqui o vídeo, senão vai ficar enorme. Eu faço o retorno aqui o mais rápido possível, tá? Até porque tem aquela casa que tá vindo abaixo ali. Eu espero conseguir fazer mais uma filmagem ali, né? Certo? Mas pode ser que a próxima vez que eu volte aqui ela não esteja mais de pé. Mas de qualquer forma, é isso aí, pessoal. Até a próxima, mais um Memória Sobrenatural.